destino hoje é uma cidade que tem origem nas reduções jesuíticas. Aqui foi uma próspera localidade povoada por índios da nação Tupi-Guarani. Hoje é a cidade de Candelária que nós vamos conhecer agora. Conta um pouquinho dessa história e por que as pessoas se encantam tanto por Candelária? Bem, Candelária é um município muito rico em todos os sentidos. E o que encanta é justamente essa questão da multiplicidade de olhares que a gente pode lançar, porque nós temos uma flora muito rica e bela, uma fauna, nós temos uma história riquíssima quanto às reduções. Aqui, por exemplo, tu imagina que isso aqui já foi uma redução jesuítica, uma das primeiras cidades do nosso estado, só que realizada por espanhóis, por jesuítas espanhóis. Quando os espanhóis vieram aqui, os índios estavam aqui, né? Estavam aqui. Então, essa região, ela era toda uma cidade. Claro que o centro ficava uns 5 quilômetros daqui, mas isso aqui era uma redução jesuítica. E nós fomos palco de duas reduções na primeira fase. Nós tivemos a Jesus Maria, criada pelo padre Mola, e tivemos também a São Cristóvão, que ficava a 17 quilômetros daqui. No município de Candelária, nós tivemos duas reduções da primeira fase. Nós tivemos a São Cristóvão, que foi a última a ser criada na província de São Pedro. Ela foi criada em 1634, inclusive destruída também por Antônio Raposo Tavares, no dia de Natal, 25 de dezembro de 1636, ela foi atacada, e ela era a mais bonita. Ela era a primeira que teve a igreja de tijolos, toda caiada de branco. Porém, a redução Jesus Maria, que inclusive compreendia esse local aqui onde nós estamos sentados, porque uma redução que abrigou 10 mil pessoas, dá para se dizer que era uma cidade. É verdade. É uma cidade. Então, o centro dela ficava 5 quilômetros daqui, mas ela se estendia desde a região do Botucaraí até o nosso Rio Pardo. O nome Candelária, na realidade, aconteceu em 1876, quando foi desmembrado, então, tornado freguesia Candelária, né? Porque antes era só uma referência geográfica, costa da Serra do Botucaraí. Então, quando nós foi alterado na época para freguesia, na realidade foi solicitado ao Império o nome de São João Evangelista. Porém, houve a determinação por parte deles, do Império, que o nome fosse Nossa Senhora da Candelária. Localizada na depressão central do Rio Grande do Sul, Candelária fica a 196 quilômetros de Porto Alegre. Tem cerca de 30 mil habitantes. E é reconhecida como um depositário de fósseis de animais pré-históricos. Eles viveram por aqui entre 205 e 255 milhões de anos atrás, como este tecodonte, que tinha 6 metros de comprimento. Neste local fica o Museu Municipal de Candelária Aristides Carlos Rodrigues, que guarda parte desta história. O que nós temos mais aqui no museu? Bom, essas aqui são peças da Redução Jesus Maria, que esteve em Candelária no período de 1633-1636. Essa bala foi disparada na manhã do dia 13 de dezembro de 1633. Só não sei se foi pelo pessoal do Raposo Tavares, o Bandeirantes que desceu, né, para dizimar a redução, ou com o próprio pessoal da redução, que eram muito poucos. Provavelmente essa bala de chumbo veio de São Paulo. Também existem objetos históricos da cidade e dos costumes dos primeiros moradores. Os alemães, quando chegaram,
logo se preocuparam em construir a igreja para obter as bênçãos de Deus para o seu trabalho. Esta foi a primeira igreja evangélica construída aqui, em 1874. Neste prédio, funcionou o primeiro Banco de Candelária, o Banco Pelotense. Hoje, é a Casa de Cultura da cidade. A maior parte sobre a vida. Um dos moradores mais antigos de Candelária é o senhor Edgar Hensley, descendente de alemães. O avô chegou por estas bandas em 1882. Ele e Dona Derte estão casados há 56 anos. Essa menina que está ao seu lado é sua namorada há quantos anos? Hã? 56, 57. Se conheceram onde, senhor Edgar? O senhor e a sua esposa? Aqui na esquina. Aqui na esquina? Da farmácia Kert. Os bailes são os mesmos daquela época para hoje em dia ou não? Não. Isso é, a vida social naquela época é bem diferente da de hoje, né? Isso mudou tudo. Tinha muitas sociedades de divertimentos, né? Eles tinham a sociedade de tiro ao alvo, da argolinha, o bolão de mesa. Isso é o divertimento que os nossos homens do interior tinham, né? E aqui na cidade tinha os clubes onde se praticava a ginástica também, né? Tinha grupos de ginastas, né? Como é que se conserva um casamento de tantos anos? Aturando um e o outro. Respeitando? É. Um e o outro. Isso aí. Tem que ter mútuo acordo, né? Quando um tá bravo, o outro cede. Quando o outro tá bravo, o outro cede. Tem que ter muito diálogo. É isso aí. Os imigrantes alemães deixaram a sua marca na culinária aqui de Candelária, com certeza, não só de Candelária, do Rio Grande do Sul todo. E aqui, a dona Tutti, essa menina, vai nos explicar como se faz um strudel. O que, que é o strudel, dona Tutti? Ah, ele é de origem alemã, mas eu te explicar do que ele veio, da onde, eu não sei. Mas é um tipo de um bolo? É um rock'n'roll, tá ali, ó. Rock'n'Bolle. E o que vai nesse rock'n'Bolle? Rock'n'Bolle, isso é meio com rock. Strudel, tá. Vai a farinha, tá? Vai a água, vai o açúcar, vai o sal, o fermento, a manteiga, a canela, a banana, as nozes, porque não achei a outra, e as passas de uva embebidas num conhaque, e por fim, quando ele está enrolado já na forma, vai farinha de rosca. E esse porrete vai onde? O porrete é para abrir a massa. Mistura todos os ingredientes. Amassa, amassa e amassa. Ela não pode grudar nas mãos, a massa. Depois de bem amassada, ela vai na geladeira enquanto eu apronto o recheio. Tá? Bem, vai dar uma geladinha. Uma geladinha. Agora a dona Tutti vai preparar o recheio. 4 bananas cortadas, canela, açúcar. Depois abre a massa. Coloca o recheio, as passas e enrola como rocambole. Coloca no papel de alumínio com farinha de rosca por cima. E vai para o forno por uns 35 minutos.
Agora nós estamos no interior do CTG, Sentinela dos Pampas aqui de Candelária. E aqui se encontra o alemão, o italiano, o gaúcho de verdade, todos com o mesmo objetivo: cultivar a cultura e a história do Rio Grande do Sul. Dá uma espiadinha só. A atitude no telhado deste domingo é de virar a cabeça. Não fique parado. É animação total. Isso é muito bom. Pelo subindo das suas asas. Atitude no telhado neste domingo, 2 da tarde. De música gaúcha, sapateio e dança de facão que tem aqui em Candelária. Também tem uma boa música alemã. Isso me lembra a minha época da minha querida Horizontina, né, Lídio? Freundenkreis, Freundenkreis, me falou. O que que é? Isto, traduzindo, significa círculo de amigos. É um grupo de amigos que se reúne com essa finalidade de cultivar um pouco da nossa tradição em termos de música e de canto alemão. Atrativos turísticos, e um deles é a prainha que fica à beira do Rio Pardo. Nós temos aqui vários eventos, inclusive a nível regional, né, que é a Musa do Sol, que é um concurso de beleza que acontece e atrai em torno de 20 mil pessoas. E a infraestrutura? Tem restaurante? Tem restaurante, tem camping, tem também para quem gosta de bater uma bolinha, uma sede para o campinho, né? Estacionamento. Outro atrativo é a Ponte do Império, a 17 quilômetros do centro da cidade. Feita de pedras retangulares, artisticamente trabalhadas,
possui três imponentes arcos que têm mais de um século. Nós estamos num lugar maravilhoso em Candelária, que é a Ponte do Império. Eu vou saber da Fabiana, que faz parte do departamento de turismo aqui da cidade. Qual é a origem dessa ponte? Quem construiu essa ponte? Conta pra gente. Bom, quem construiu essa ponte foi Roberto Carlos Pullmann, um arquiteto alemão. E ela foi construída em 1879 a 1880. Por aqui passa o Arroio Passa Sete. E essa ponte tem uma importância fundamental, né? No século XIX, por aqui passavam as tropas de Moares com seus cargueiros lotados de mercadoria. Os birivas. Os birivas. Toda a mercadoria que saía dos pampas e ia para a serra passava por aqui. Hoje, ela tem uma importância mais turística, né? A gente recebe aqui no verão, nos finais de semana, centenas de pessoas, porque a gente tem uma água limpa aqui, que a gente pode se banhar. É fantástico a beleza natural desse local. A gente encontra mata nativa em alguns pontos mais acima. E é curtição. O pessoal vem aqui para aproveitar mesmo. Nós estamos descendo uma estrada de pedra e é muito bonita. Fica subindo o morro. Eu vou saber da Fabi, que estrada é essa? Servia para quê? Essa estrada aqui faz parte da estrada do Botucaraí. As tropas de Moares passavam por aqui, passavam ali na Ponte do Império e subiam aqui. A dificuldade das mulas em subir era muito grande. Então, o que os escravos fizeram? Eles montaram essas estradas em alguns trechos para a serra para facilitar o acesso das mulas. Muito bem. Daqui milhas de mulas para a feira, de lá mascatarias regionais, juntando o norte e o sul no vai e vem, sem saber que de fato ele o tropeiro intercambiava traços culturais. Eu estou em cima de uma ponte de arame com a dona Hilse Mattenberg, como é que é? Mattenberg. O que que significa isso? Não sabe. Bom, isso também não interessa. O sobrenome é Schmachtenberg. É, isso aí, tá certo. A senhora vai atravessar de bicicleta essa ponte de arame? Vou. Hã? Vou. E a senhora atravessa todo dia aqui? Todo dia, não. Só quando eu preciso. A senhora vai no outro lado para fazer o quê? Buscar umas mudas de batata doce. E a senhora mora aqui há quantos anos? 52 anos. 52 anos. A senhora é uma menina ainda. Oh. Então, por favor. Ontem eu estava de ano. Eu fiz 72 anos. Parabéns para você nessa data querida. Quero ver se a senhora atravessa aí mesmo, tá bom? Boa travessia. Obrigada. Vamos lá. De Candelária. Ah, é muito lindo. Olha só a casa que encontramos por aqui. Foi construída por um imigrante alemão em 1870. João Kochenborg. Ele chegou em Candelária, comprou uma área de terra por aqui e construiu a casa. Por volta de 1870 foi isso. E se instalou por aqui. Mais tarde, ele construiu o aqueduto. Aqui nessa casa funcionava um armazém, antigamente, o que era beneficiado no moinho e nas dependências lá do engenho era vendido aqui. Então, aqui se vendia farinha de milho, arroz descascado. Atendia, no caso, a comunidade lá? Atendia a comunidade da vizinha. Aqui existia poucas casas, né? Então, e esse armário aqui é daquela época também, onde que servia para expor as coisas do armazém, né?
O aqueduto é uma bela obra arquitetônica. Servia para trazer água que movia o moinho que havia aqui. A ideia deles, a princípio, era essa, trazer a água, né? Mas agora está servindo como um ponto turístico. O aqueduto mede 304 metros e tem 79 arcos. E os tijolos foram construídos também um a um, fabricados aqui. E na construção dele não existia cimento, era areia com cal, somente areia com cal. Nós estamos num morro que é 440 lava-bico de altura, lá de Candelária. E esse povo tem a coragem de descer de asa delta. E eu subo numa cadeira para trocar uma lâmpada e já me dá uma tontura. Como é que funciona isso, meu galo? Pois é, olha só, nós estamos aqui voando com equipamento que é parecido com a da asa delta, que é um parapente, né? E a gente vai decolar agora nessa altitude de 447 metros aqui na região de Candelária. Vamos sobrevoar sobre a região aqui da Ponte do Império, que é um local totalmente histórico da cidade. Nosso equipamento funciona da seguinte forma. É o parapente que a gente tem, que é a vela que a gente chama, né, que é essa área colorida, né, esse tecido, as linhas, que é composto por linhas, e a nossa selete, né, e nós voamos com os ventos que batem na montanha. O que é o selete? A selete é aquela cadeirinha onde o nosso piloto está sentado agora, que é o piloto Alain, né? Essa ali é a selete, que a gente chama de cadeirinha. A cadeirinha dele é composta por um paraquedas reserva em caso de emergência e também por um outro suporte que chamamos de airbag, que dá uma conexão toda de ar em roda dele para proteger, às vezes, num pouso forçado. Que coisa que não é sempre que acontece, né? São só materiais que a gente usa para segurança. E o equipamento que vocês utilizam aí tem um passarinho apitando? Aqui nós temos um GPS, né, que dá a localização que a gente está aqui, né, um variômetro, a altitude e a altura que a gente está, quantos metros por segundo, quantos metros ele sobe e desce por segundo, ele dá aqui a nossa altura. Esse GPS... Erga aí só para nós... Esse é o barulho quando a gente está subindo. Aí vai. Quando baixa, Terrível, né? Terrível. Mas estamos aí, vamos fazer aí um voo agora para iniciar, para ver como é que está a condição, ela parece estar perfeita. E depois vamos fazer um voo duplo aí com a galera para curtir também um pouco do ar. Posso ir nessa? Vamos lá. E bota e bombacha? Bora. Vamos embora então, vamos sair. O Morro Botucaraí é considerado o mais alto do estado. Fica a 569 metros do nível do mar. Para os índios que viviam por aqui, Botucaraí significava Ibiticaraí e queria dizer Montanha Sagrada ou Monte Santo. Para quem gosta de aventura, o Morro Botucaraí tem um paredão de 82 metros de altura, que possibilita a prática de rapel. Também é cenário de muitas lendas, sendo a principal delas a do monge João Maria de Agostinho. Esse monge, ele veio para cá em 1846 e se chamava João Maria de Agostinho. Ele veio de Santa Maria, mas na verdade ele era um peregrino, porque ele percorreu mais da metade do Brasil. Ele percorreu Rio Grande do Sul, Santa Catarina, Paraná, São Paulo, Mato Grosso. E o fundamento dessa peregrinação era sempre o mesmo, né? Pregar a palavra de Deus e fazer curas. E essas curas ele se utilizava de água. Inclusive, tem uma fonte aqui que a gente chama de fonte de água benta, né? E ele se utilizava dessa água para fazer essas curas, né? Então, em 49, ele foi preso. Por quê? Porque essa fama dele chegou até o governo e o governo mandou o general Andréia até aqui, isso em 49, 1849. E ele veio com uma equipe de médicos e químicos. Os médicos para avaliar a sanidade dele e os químicos para avaliar a água, se tinha alguma coisa
de especial, de diferente na água. E como não encontraram nada, que aconteceu? Ele foi preso, foi levado ao Rio de Janeiro, mas essa questão ficou muito forte, essa questão espiritual com relação ao morro. No entanto, que toda Sexta-feira Santa aqui, milhares de peregrinos, não só de Candelária da região, mas também do estado inteiro, sobem até em cima, lá no topo do morro, para pagar promessas, para fazer pedidos, fazer agradecimentos. Então, toda Sexta-feira Santa existe essa peregrinação e ela é muito forte. No próximo domingo, tem mais atrações no Paralelo Sul.